Olá, estamos de volta com mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. Jornalistas de mais de 100 países já estão chegando ao Rio de Janeiro para os Jogos Olímpicos. E a imprensa nacional e internacional poderão trabalhar no Rio Media Center, inaugurado nesta quarta-feira. Chegou a hora de mostrar ao mundo como o Rio de Janeiro se tornou a cidade olímpica. Para auxiliar o trabalho da imprensa nacional e internacional a fazer a cobertura não esportiva da cidade maravilhosa, o Rio Media Center abriu as portas para os jornalistas nesta quarta-feira. A ideia é ajudar na divulgação da rotina da cidade e das transformações urbanas que ficarão como legado para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. O espaço é resultado de uma parceria entre o governo federal e a Prefeitura do Rio de Janeiro. O ministro do Esporte, Leonardo Pisciani, participou da inauguração do local. Uma estrutura muito qualificada, muito produtiva e sem dúvida nenhuma, que permitirá que cada um de vocês possa exercer o seu trabalho da melhor forma, com tudo aquilo que é necessário para que a cobertura, não só esportiva, mas a cobertura de todos os Jogos Olímpicos da cidade do Rio de Janeiro nesses próximos dias possa ser feito da melhor forma possível. É daqui que a imprensa nacional e internacional vai poder escrever sobre as belezas naturais do Rio de Janeiro, conhecido como Cidade Maravilhosa. Além disso, os jornalistas também vão poder divulgar pontos turísticos, a cultura da cidade e o comportamento do carioca. O Rio Media Center vai oferecer salas de trabalho com acesso gratuito à internet, estúdios para rádio e TV, além de equipamentos de uso compartilhado, como impressoras e telefones. Os telões vão transmitir as competições dos jogos. Para o ministro, o legado das Olimpíadas não vai se limitar ao Rio de Janeiro. O legado olímpico, ele não está apenas na cidade do Rio de Janeiro. Nós temos equipamentos que foram construídos, centros de treinamento, e equipamentos que serão depois destinados no pós-Jogos Olímpicos a todas as regiões brasileiras. 40 bilhões de reais. Esse foi o valor liberado no primeiro semestre do ano pelo BNDES, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. O repórter João Pedro Neto tem os detalhes ao vivo. Oi, João Pedro. Oi, Daniele, olha, desse total aí de 40 bilhões de reais desembolsados, os maiores repasses, a maior parte dos repasses foi para o setor da infraestrutura, que recebeu 12 bilhões e 900 milhões de reais no primeiro semestre deste ano, que representa mais de 32% do total desembolsado nesse período. Na sequência, vem o setor da indústria, com 11 bilhões e 800 milhões de reais, depois o setor de comércio e serviços, com 8 bilhões e 700 milhões de reais, e ainda o setor da agropecuária com 6 bilhões e 600 milhões de reais. Os maiores desembolsos aí são direcionados para empresas de grande porte desses setores e também para a região sudeste. Esse valor total aí de 40 bilhões e 100 milhões de reais representa uma queda de 42% em relação ao total desembolsado no mesmo período do ano passado, mas segundo o banco, as análises, as etapas de análise aí dos financiamentos, como as consultas e as aprovações, que são etapas prévias aí ao desembolso do dinheiro, elas apresentam uma fase de acomodação, o que para o banco indica uma possível recuperação do nível de atividade econômica do país. Daniele. Obrigada, João Pedro, pelas suas informações. E em junho, o setor agropecuário teve o melhor desempenho na geração de empregos. Foram abertas mais de 83 mil vagas no setor. A informação é do Ministério do Trabalho. 8 estados fecharam o mês com saldo positivo. Minas Gerais, Goiás, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Acre, Piauí, Amapá e Maranhão. Em contrapartida, foram fechados no mês passado 91 mil postos de trabalho, a maior parte em São Paulo. Apesar da retração, o número é menor do que o registrado em junho de 2015.
A Marinha do Brasil divulgou nota informando que as buscas ao piloto da aeronave da FAB, desaparecido no mar desde terça-feira, prosseguem sem interrupção e até o início desta manhã nada foi encontrado. A nota esclarece que as aeronaves envolvidas não tinham conexão com a segurança dos Jogos Olímpicos. Segundo o texto, um inquérito policial militar foi aberto para apurar as circunstâncias do acidente e uma comissão de investigação de acidentes aeronáuticos também foi estabelecida para identificar as causas visando prevenir novas ocorrências. Ver de perto o caça supersônico sueco Gripen, uma réplica do avião que foi comprado para a Força Aérea Brasileira, está em exposição em Brasília. Este é o caça Gripen original que vai ser usado pela Força Aérea Brasileira. Dá para notar a diferença com a maquete em tamanho real exposta neste shopping de Brasília? Essa réplica perfeita se confunde com o original. A Eliane aproveitou os últimos dias das férias da filha para visitar a exposição. Elas foram as primeiras a chegar nesta quarta-feira para conhecer o novo caça. A gente achou interessante aproveitar o restante das férias, né? E quem sabe com essa nova aquisição motivar os novos pilotos, né? Quem sabe. É muito legal porque você tem como aprender como é que é a cabine do piloto. Já o aposentado Gumercindo levou o bisneto de 6 anos para ver o avião. Além da curiosidade, ele acha que a exposição pode despertar o interesse da criança pela aviação. Quem sabe desperta isso? Isso realmente dá uma ideia para eles, um entusiasmo de amanhã querer ser um oficial da aeronáutica. A réplica é feita de fibra de vidro, madeira e metal. A exposição está aberta ao público de graça até o próximo domingo. Essas aeronaves vêm para renovar a frota da Força Aérea Brasileira, em substituição aos caças que já foram aposentados, os Mirages, né? E deixa a Força Aérea em patamar de primeira classe com relação às outras Forças Aéreas mais poderosas do mundo. O caça pode chegar a 2.450 km por hora, ou seja, mais de 2 vezes a velocidade do som. Esta é a primeira vez que o Brasil vai receber caças supersônicos novos desde a chegada dos F-5. Há mais de 40 anos. O Brasil vai adquirir 36 caças Gripen NG da fabricante sueca Saab. A primeira unidade deve chegar ao país em 2019 e a última em 2024. Cerca de 350 brasileiros vão trabalhar no projeto na Suécia até 2022. Ele é um caça multifunção. Ele consegue ao mesmo tempo fazer reconhecimento armado, ataque ar-mar, ar-solo e ataque aéreo mesmo, bombardeio também. E nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou ao meio-dia na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Veja agora a reapresentação da entrevista coletiva do presidente da Petrobras, Pedro Parente, depois da reunião no Palácio do Planalto com o presidente em exercício, Michel Temer. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.